Cadê? Aqui. Ai, meu cu, viu? Cadê o bagulho aqui? Aqui. Parece uma lombriga que atira. Me cura! Me cura! Filha da puta! Ah, mas eu tô curando. É, dá o E comigo na amarela aí, caralho. Já tá bravo, cara. Não, mas eu tô te curando, amigo. Sério mesmo. Ah, não. Você jura? Dá um pouquinho. Cause you are the piece of me. How did I didn't need. Eita, porra. Bora, feio. Bora, Zico. Bora. Bora, Zico. Vai morrer, tem como. Oi, não volta. Ah. Ai, coitado. Ai, não volta, bicho. Jesus. Zico foi salvado. Eu vou resumir. Esse merda é matado. Usou paralyze que não podia usar. Eu vou resumir, tá José. Presta atenção. O Zico chamou o Rubini pro X1, não podia paralyze. Zico roubou, morreu. O Rubini tomou o book do Zico. Aí o Zico chamou o Rubini de mimado. Falou que ele mamava na teta do Lua e Dona Redonda. Aí agora você continua aí. Parei onde parou. Cara, one, two, three. Good job. Good job. Boa, bro. The best. Kurwa, masz mnie, no. Kocham was. I love you fucking Sweden, guys. Ok. Mas um real aí, não tenho não. Ele pode ter, tipo, R$1.000 na carteira. Se eu pedir 10 ou 1, não tem dinheiro não. Eu nunca tenho dinheiro. Caralho? É isso? Agora tu fala assim, vamos fazer. Ai, caraca. Tu fala assim pra ele, vamos fazer um churrasco. Ih, o dinheiro aparece, né não, Gabriel? Eu gosto mais de matar os boss aí que de matar aqueles boss, tá ligado? Ai, caralho. Nossa, viado. Que? Mano, se eu tivesse morrido pra Aquara, sério? Nossa, deslogava na hora, filho. Eu morri. Ah, Zeico. Seu ruim. Água ruim, ruim. Eu morri. Ah, Zeico. Você é um ruim, ruim. Zeico. Fuck. I'm so dead. Quem de fora é muito fácil falar, Zeico. Cura aí, Bumbal. Cura, fiado. Pera aí! Ai! Nem fudendo que eu fiz isso.
Pula o muro não, vagabunda. Volta, viado. Oxe. Ranked de Intel, porra, muito bom, velho. Adorei o servidor, velho. Eu... Nossa, onda... Tá, porra. Vai daí, destroça. Porra, não morre não, moço. E o clipe do Gazaragota? Parecia que tu tava assistindo o jogo da seleção. Ô, oh, atravei, morri. Morri, caralho, morri. Porra, velho. Oi? Morri, viado, morri. Puta, velho. Sério? Morreu como? Travou. Acabou a vida. Acabou a vida. Mas aonde que foi, meu gente? Desculpa. No bocão? Puta que pariu, hein? E tem clipe, hein, papai? Vai rolar Jaú? Tá aparecendo não, tá aparecendo não. Ô, caralho, não, porra! Não, viado! Poxa, bugou um pouquinho de novo aqui em mim, velho. Será? Sai de mim. Ô, caralho, Sad, porra! Não, Sad! Vai tomar no cu, Sad! Meu Deus, véi! Ai, não, véi! Porra! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Get ready now, okay? Okay, we are in a drone also, but what part of the drone? Czemu mnie tak kurwa gnoją w tej grze? Dajesz mnie? Yeah. Limita um cara que sabe jogar Tibia! Curva, mate, se pierdola! Curva, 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 curva! Que? Curva, curva! A fuck! A fuck! Morreu 13, foda-se! Conta daquela festa na casa do Rubinho, que você acordou com duas mulheres na sua cama. Você viu isso, amor? Quando você morava com o Rubinho? Oh. Fala a verdade, precisa mentir, você morava com o Rubinho passado. Teve, mas ele não deu conta de duas, eu tenho certeza. Eu nem preocupo. Acordou com duas mulheres na cama, amor, só tava tudo dormindo, né? Dormindo. Com certeza dormindo, porque trepando, fazendo não era. É mesmo, o Lucas não dá conta de duas mulheres, eu tenho certeza. Vai tomar o seu. Por que? Você quer falar que dá conta? Não, não dou não, ué. Você tá falando, então eu não dou, pô. Ele não dá conta. Ah! Porra! Foi boa, mano. Eu vi a linha ali, mas demora muito que eu morri, velho. Vai, morreu! Morreu, morreu! Ai! Ah! É que falaram aqui, ó. Tem alguém na sua janela. Eu achei que estavam me zoando. Meu Deus, tem uma nuvem de chuva gigantesca ali. Graças a Deus. Mano. Que bando de diabão, mano. Põe a bingola pra fora. Que pequena.
gringolinha. Zeico? Ah, vai, Zeico. Pequeno. Ai, Zeico. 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 Agradece aí de novo. Outro? De novo, o J-Cash. Tá patrocinando nós aí. Exatamente, cara. Foda isso, né, velho? Vai pra uma bosta agora. Exatamente, Chris Six. Pra você, J-Cash. Porra é essa? Aí você tá me tirando, né? I got two. Come with me, come with me, come with me. Where are you? We don't want to get blessed, monster blessed. Hey, what's up, fella? Fucking motherfucker! Hey, what's up, fella? Fucking motherfucker! You piece of shit, dude. I was hoping someone would have one for me. Hey, can you give me Bok? All your pal of crazy do the mumble like a crazy mumble like a crazy mumble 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 mumble like a crazy mumble.